Não é possível, não chefe, é possível. Senhor. Tudo bom, Marrinha? Graças a Deus. Saudade você. Tá aqui cada dia melhor do que o outro. Ai, já filma aí que eu quero dar um abraço lá. Filma! Fica em cima desse trator. Ô, Chico, vem cá. Oh. Aí, ó. Ei, Barrinha. Delícia! Ô, oh, gostoso! Esse Barrinha não tem preço. Obrigado por existir, Barrinha. Beleza. Do jeito que você é. Achou um que é mais menino que você, né, véi? É, achei, viu? Esse é mais que eu. Eu meio do caminho ainda. Meio o do povo percurso. Cobra que faz, você não volta lá no Barrinha, não volta. Porque aqui nós somos assim, né? Todo velho já foi moço, já gozou a sua mocidade. Eu também já tive amor e hoje só resta saudade. Opa! Ainda que o fogo apague, na cinza fica o calor. Ainda que o amor se acabe, mas no peito fica a dor. Esse é o Barrinha, gente. Esse é o Barrinha. O eterno Barrinha. Mesma cara, né? Mesmo... Não, aqui cada dia... Não muda. Não muda. Não muda. Não muda. Só melhora. Só melhora. Não, só muda pra melhor. Só muda pra melhor. Legal. É isso aí. Alô, Barrinha. Mas você vai voltar lá em casa? Vou, vamos. Nós vamos lá agora. Nós vamos dar a volta aqui. Dá a volta. É que lugar que você... Menor você passa ali e dá um alô. Acha, né? Foi tirar leite agora, Barrinha? Foi tirar leite agora. Ô, louco. Vaca de bezerrinho novo. Aí, esse aqui é o colosso. Esse aqui é o colosso, né? É. Tá meio amarelado. É. E o que você faz com o colosso, Barrinha? A gente dá pro porco, dá pro cachorro. Mas tem não alguma que coisa que faz pro colosso? É negócio de tosse, não é? É bom pra tosse, bom pros dentes, beber. Pros dentes? A gente bebia, quando era criança, bebia. Hoje a turma tem nojo. É. E é o forte do leite, é isso aqui. Até quantos dias que fica assim esse colosso? Ah, vai ficar uns 4 dias. Uns 4 dias? Até uns 4 dias ainda tem. Daí depois clarei o leite. Você sabe que eu já tomei, já comi queijo, que era feito meio com colosso? Mas fica gostoso. Mas ele fica amarelinho. Fica gostoso. É só isso. Não tem, é o mesmo leite, mãe. É o mesmo leite, né? É o mesmo leite, é uma gostosura isso aqui. É. Eu perdi isso tirando leite então, né? Tava tirando leite aí. Ô Barrinha, você vai fazer alguma coisa hoje? Você vai matar alguns bichos aqui hoje? Eu vou matar um boi aí pra nós fazer um churrasco, sabe? É? Se Deus quiser. Daqui a pouco os companheiros estão aí. Ah, vai chegar uma turma? Vai chegar uns companheiros. Pra ajudar? Pra ajudar. E daí tem que descarnar e tudo? É, a gente vai matar oi pendura, ele enxuga e amanhã a gente... Ah, e sai tudo sangue? Sai tudo sangue. E amanhã que vai aí mexer aí amanhã com a gente pica. Pica e põe no moinho. Tá joia. Então amanhã eu quero estar aqui também. Se Deus quiser. Falou, vai. Aí o cachorro bebe. Ah, o cachorro bebe. Agora que eu tirei 10 litros dela cedo aí. Ah, tirou 10? Eu tirei mão 6 aí. E que rasca essa vaca? Essa vaca é girolando. Girolando é boa de leite. Não, é boa de leite, é um colosso. É. Eu comprei essa vaca num leilão lá em Piranguinho. Eu comprei bezerra. Vaca nova, tá com 3 crias. Valeu o investimento. Valeu o investimento. É pra dar um leitinho pras crianças aí. Mas você faz queijo também, né, Barrinha? Faço queijo também. Então você tem mais vaca dando leite aí? Tem mais 3 dando leite, tem umas 5 pra criar. Eu não tô fazendo queijo assim direto, porque eu não paro aqui, não tem jeito. E pra fazer o queijo, você tem que ficar aqui até meio-dia, você tem que estar aqui. É, ficar por eu conta. Eu saio aqui, saio ali, não tem jeito. É. O dia que eu vou ficar aqui, eu faço queijo. Ah, senão você dá pros bezerros. Senão eu... tá congelado, tem uns 30 de leite congelado. Ah, você congela o leite. Congela, tem uma... carrega. Carrega. Foi presente esse povo. Aí, Chico, beleza. Eu vi, sabe o que o Rafael tava falando? Que esses estribinhos aí usava pra botar só 2 dedos antes, é isso mesmo? Eu pensei que era Mas de criança. Não é. Não é de criança. Isso aqui já teve pessoa velha aqui de lisa, mas não conseguiu falar. Aí, ó. Aqui gastou, né? Porque usou, né? Aqui vai o coi. E por que que aqui não gastou aí? Porque andava descalço? O cara só andava descalço, é só o dedão assim. Não. Era só o dedão? É só o dedão. Era com o dedão do pé assim. Né? Mas por que o dedão é melhor só do que o pé inteiro? Pois é, porque não cabia o outro pé dentro aqui, né? Então era só o dedo, então é o mais certo.
Tá, mas qual, tem alguma vantagem? Tem alguma vantagem botar só o dedão? Não, não tem vantagem, mas era o jeito que tinha, porque os trios já eram pequenos. Gastava menos material pra fazer, será que é isso? E o cara só andava descalço. Ah, porque andava descalço. Porque andava descalço. É porque... E aqui não cabe o sapato, aí, ó. Você vai com o sapato aqui como? É, não dá, Não entra. Entendeu? Sim, agora você explicou, Barrinha, porque antigamente não costumava usar sapato. Aí, agora você tira o sapato, o cara usava assim aí, ó. É. Entendeu? O cara fazia um calo aí no meio dos dedos. Não, fazia um calo. É. Ó, você pode ver que aí, ó, não tem gasto. Você não chegou a usar isso aí? Não, a gente quando era criança não usava sapato, era então, descalço mesmo. Você andava com o estribo assim mesmo? Andava estribinho assim, dedão do pé aqui. Caçava espora, tudo, descalço. Caçava espora, é isso que eu já ouvi falar. Espora descalço, né? Descalço. É. Era desse jeito que o pobre vivia. E vivia, né? E vivia. E era gostoso. E dá saudade, Barrinha? Não, dá saudade. É. Dá saudade. Legal isso. Tá vivendo e aprendendo. Não, vai vivendo e aprendendo. Agora, peraí, onde você arruma esses estribinhos aí? Onde você foi arrumando? Aonde eu arrumei, sabe? A gente mexia com boi e posava numa fazenda, num rancho, no outro, e via isso jogado, né? Ah, jogado. Via jogado do povo mais antigo, que já tava os novos, já nem tava usando, né? Uhum. Falava pro cara, vende pra mim. Eu falava, não, leva você. Leva. Né? Leva. Porque e tem aí, muitos, né? Não, tem muitos. Agora esse aí já é mais grandão. Aí, ó, esse aqui já é que o cara usava com sapato aí, ó. Gastou aí, ó. Aí só pra você ver. Esse aí já é diferente. É diferente, né? Aí cabia o sapato do peão, hein? E um sapatão agora, esse lá, aí. O cara não consegue falar por que não gastou. É. E aquele ali do lado desse estribo, o que que é? Você chama de trado? O que trado. Que é? Um tradinho. É um trado. É pra madeira isso, né? É pra madeira. Isso aí é pra madeira. Antigamente não tinha arco de pua, não tinha máquina, né? Era com isso aí mesmo, né? Era tudo à mão. Agora, o que, que é aqueles dois ali? É alpaca que tem ali? Isso aqui é alpaca, isso aqui é cabeça de arreio. Ah, é cabeça de arreio. Cabeça de arreio. É verdade. E aqui tem um outro estribo aqui. Esse aí chamou minha atenção também na hora que eu vi. Esse eu consegui o par. Oi. Olha lá, ali tá escrito, é níquel. É níquel? É. Ah, é o material. É o material, lá. Tá escrito em cima ali. Eu pensava que era opaco isso aí. Não, níquel. Tá em cima do armário aí, da geladeira. Museu. Isso aqui usou muito. Ó, pra você ver, e não tem gasto também, o cara andava mais descalço do que... É, mas daí... Gastou aqui, ó, que comeu, usou. Isso aí os ferreiros faziam antigamente, Barrinha? Eu acho que isso aqui já é feito em indústria, né? Porque ele é muito lisinho. Esse aí você acha que é indústria? Tem uma parte ali que... Tem uns aqui que eu acho que foi ferreiro que fez. Mas você via eles fazendo isso aí antigamente? Não, eu cheguei a ver. É, esses mais desenhadinhos, esse aqui mais desenhadinho, né? Aqui, aí, ó. Isso aqui já... Agora, isso aqui deve ser feito por máquina, ele é mais lisinho, mais... Entendeu? Mas esses de níquel tinha antigamente também, não? Tinha, antigamente. Tinha um que tinha uma sapata embaixo, que era uma beleza. Esse eu não consegui, eu quero ver só ele arruma. É do você enfiar o pé dentro. Então, e o material disso aí, ô Barrinha, qual que era? Esse é de níquel, né? Esse é de níquel. E os outros? Aquele ali, tem uma parte ali que é bronze, né? Bronze? É. Esse aqui é um bronze, ó. Pela cor você já vê, né? É. Que tem cobre. Esse aqui, se você passar um limão aqui... Ele fica ele meio amarelinho, amarelo, né? Amarelinho, é. Fica amarelinho. Esse aqui tinha um giradorzinho. Aí esse aqui o cara já usava pontinho de sapato aí. Gastou já um pouquinho. Esse aqui é do tempo dos reis, ó, esses mais granfinos. Esses mais granfinos, né? É. E de alpaca, tinha antigamente? Já não? Ou é... Tinha. Tinha, alpaca já existia. Mas a alpaca é boa mesmo ou é porque não, vale? Não, é boa. É bom material. A alpaca, ela não. É ela que não nem isso aqui, ó. Isso aqui é alpaca. Ele não não oxida, ele né? Não, é, ele não protege. Não protege, é. Material pode que, tomar não sol, tomar chuva aqui. Ô, é. Barrinha, onde você anda, você faz um museu, né? Na sua casa, eu estive lá hoje, tá lá os seus museus. Não, coisas. Eu gosto não, dessas coisas antigas, não tem. Aí, que nesse aqui, o cara tá perguntando, por que é isso aqui? Isso aqui é de experimento ao resmo.
O quê? Eu ia falar que era de espremer batata, não, isso. Não, espremer torresmo. Mas pra que você espreme torresmo? Frita o torresmo do porco, caipira, na gordura. Uh-huh. E daí aquela gordura mais mole, não usa ele, né? Ah. Aí você espreme, sai a gordura. Pra aproveitar depois a gordura. Aí aproveita a gordura limpinha, né? Uh-huh. E o torresmo, minha mãe fazia sabão. Do torresmo. Uh-huh. É o torresmo de barrigada, né? É mole. Aquele torresmo é mais durinho, você come. Aí a gente come. Aí a gente come. Mas o torresmo da barrigada é coisa. Ele é mais macio. É mais macio. Aí você frita, espreme, uhum. Tira a gordura e tá. Fazia sabão do torresmo. Você lembra, a sua mãe botava alguma planta no sabão que ela fazia, Barrinha? Não, a minha mãe fazia sabão de quadra de cinza. De cinza, é. De quadra de cinza. Não, naquele tempo não tinha soda, né? Soda, né? É. A soda era de quadra. Uhum. Tinha gente que usava, pô, babosa, outro... Então, por isso estou perguntando. Muitas pessoas colocavam algumas pessoas, plantas. Mas minha mãe não punha nada. Não punha nada, não. Não punha nada, e ficava aquele sabão preto mesmo. Ficava aquele sabão amarelinho. Ah, era amarelo da sua mãe? Ficava amarelo, sabe? Uhum. Ficava bonito. Não deixando queimar, você tem que estar mexendo. Ah, então vai ver que é por isso que tem uns que é preto. Tem uns que você deixa queimar um pouco, aí escurece. Uhum. Minha mãe fazia um sabão que eu vou dizer pra você, espumava. E você tomar banho, né? Aquilo é uma beleza, não dá caspa na cabeça, não dá nada. Ah, tira caspa? Tira caspa. Ixi, sabão de cinza tira caspa. Agora o pessoal vai tudo atrás, agora você falou que tira caspa. Não, mas isso aí é normal. É. Isso aí é coisa dos antigos isso não é crítica, é verdade mesmo. Sabão uhum. de cinza... Não, mas eu sei, o sabão de cinza ele é bom para saúde. É bom para saúde. Ele não tem um monte de química desses industrial, é. Não, eu sei que é bom. Hoje as mulheres lavam roupa, tudo né, é com a mão perjudicada por causa da química. É muita química que tem, é. Do sabão, né? E antigamente não, o sabão era sabão de cinza. Ô Barrinha, tinha uma história que quando chegava gente perto da pessoa que estava mexendo o sabão, desandava. É, que tem gente que tem os olhos gordos, né? Ah, é esses que é o problema? Esse que é o problema. Ah. E não pode nem xingar também. Se um xingar o outro perto do tá sabão, já era. Sabão vira água. Uhum. Vai mais uns 3 dias para poder consertar aí de novo. Ah, demora. Gente. Aí que tem que amarrar umas painhas em cruz. Ah, é? É, minha mãe amarrava quando chegava uma pessoa que desmanchava o sabão, né? A pessoa saía, ela amarrava 3 painhas em cruz, jogava no sabão, começava. Para resolver o desmanchado. Resolver o problema, tava uhum. fazer o sabão de novo. Que legal. E você já fez sabão, Marinho? Nunca fez? Não, eu ajudei muito a minha mãe a fazer. Uhum. Eu fazer sozinho, não, mas a minha mãe eu ajudei muito a fazer. E tem aquela coisa de mexer só para um lado, não? Ou a sua mãe não tinha isso? Não, não tinha. Diz que o certo é mexer só para um lado, não pode estar mudando portando, o lado, não né? Não pode estar voltando. É, isso. Se você vai, você só vai. Ah, só vai, só vai. Se só volta, só volta. Só volta, só volta. É cheio de truque, hein, Marinho? Tem essas coisinhas. É. O povo não acredita nessas coisas, você sabe disso, né? Eu sei. Mas tem. É. Mas tem. Tudo que tem nome existe, você sabe. Eu gosto quando você fala isso, vai. Tudo que tem nome existe. Tudo que tem nome existe. Não apareceu por acaso, né? Não apareceu porque ele não teve oportunidade de ver, né? É. Que nem eu falo essa turma, hoje a gente fala de... As coisas que você anda à noite, que você vê... A gente fala assim, vamos dizer no caso, assombração, né? Uhum. O cara, mas que assombração, mas dentro de casa você não vê, né? É meio difícil. Tem que sair na noite ali, né? Sai à noite que ele vai ver. Sai à noite que ele vai ver. É. Ele vê estrela correndo, ele vê clarão que clareia, que ilumina tudo, uhum. entendeu? Então, agora... É. Dentro de casa com o celular, com a televisão, você não vai ver mesmo, né? O cara só anda de carro, né? É. E mesmo assim, o cara andando de carro, ainda existe história, né? De caminhoneiro que uhum. viu pessoa morta no caminho. Sei. Você sabe disso, né? É, que já tem ouvi música, falar. Que tem música que conta que a pessoa pediu carona, né? O cara deu, chegou numa altura, a moça pediu para apiar, apiou, quando desceu do carro, desapareceu. Aí ele foi saber, já era... Essa pessoa já era morta, já, já era, né? Falecido. É, já escutei uma história assim então, também. Então existe, é que nem a música sertaneja conta as histórias. Sim, é. Né? Isso é coisa normal, a turma não acredita, mas tem sim. A música sertaneja é o Jornal da Roça, né? É o Jornal da Roça, isso é a realidade, isso é o Jornal da Roça. Falar em Jornal da Roça, será que vai sair algum Jornal da Roça ao vivo aí? Talvez. Talvez, né? Hoje aí, tem muito trabalho. Você fala, eu gosto. Esse laço aqui tem 35 anos. O que tem atrás do laço ali? Ali tem um... Era cebola que estava enresteada. Ah, e aí já foi a cebola. Já foi a cebola, ficou só a resta. Uhum. Só o trançado. Eu não sei,
E esse laço aí era seu ou não? Esse laço era meu. É eu amassei uma porda para um colega meu. Você amassou o quê? Uma porda, um alimar. O que, que é porda? Eu não conheço. Um alimar. Porda é uma... Porda? É. Eu não conheço esse nome, nunca ouvi falar. Vamos dizer assim, é uma égua nova. Uma égua nova? Nova. Ah, tá, chama de porda. É. Então você fala numa porda. Eu amassei pro rapaz, um rapaz era meu compadre. E daí ele falou, quanto você vai cobrar? Eu falei, não vou cobrar nada. Ele falou, então eu vou te dar um presente pra você. Quando foi um dia, apareceu com o laço. Esse laço veio de mococa. Entendeu? E naquele tempo ele não caía no chão fácil, não. Laçava apoio a cavalo, não deixava o lacinho cair no chão. Ele quem? O Barrinha de antigamente? Era eu mesmo. Barrinha, por que que precisa deixar escorrer o sangue? Tá bom, mais dois lá, né? A carne, na hora que você mata o boi, você picar ela, a carne é mole. É ruim de você picar. Ah, ruim trabalhar. Ruim trabalhar. Então deixa de hoje pra amanhã, amanhã fica mais chutinha, fácil de lidar com ela, fica mais com fácil, a faca. Vai coisar? Eu ia matar um novinho, mas novinho é muito ligeiro. Novinho é uns 120 quilos, novinho é burro, pai. Dá uns 120 quilos, só valeu pouco. Diz que vai ter carneiro também, é isso? Vai ter. É. Amanhã o rapaz vai matar um carneiro lá nos 70 quilos. Ô Barrinho, o tempero pra isso aí, o que que é? Sal com alho e alguma coisa mais, não? Sal, alho e... A gente põe um pouco de óleo também. Óleo... É, é no churrasco que a gente usa o óleo. Que o óleo ajuda a maciar a carne. Tá, entendeu? Mas o óleo é na hora que ela tá no fogo já. Não, a gente põe no tempero. No tempero mesmo. Põe no tempero, que o óleo ajuda a puxar o tempero na carne. Ah, entendi, tá. Certo. Porque tem gente que começa a pôr não sei o que, carne, eu acho que é sal, alho. Isso. E que nem o óleo, porque senão tira o gosto, né? Tira eles o gosto. Começam a pôr em folha de louro, põe não sei o que, aí... Acabou com o sabor natural. Não, dela, aí acaba o sabor natural. Ué, é, mas o gaúcho fala isso mesmo, o churrasco é só sal. É sal grosso, né? Que nem o gaúcho é sal grosso. É. Né? É. Tá bonito o bicho, né? Ficou chique. Ah, vai. Amanhã vai. Outro, uma criação que você sabe, não tem. Não tem nada de. Tem remédio. Você sabe a procedência, né? Sei a procedência. É o duro de você pegar a carne no frigorífico é isso. Que o cara. Não sabe o que tem dentro. Não sabe o que tem dentro. Agora é só fazer assim, ó. O que eu sou sem bico azul? Nada, nada, nada. Sem bico azul, o que eu sou? Nada, nada, nada. Com esse boizinho aí, não vai dar outra. Segura, peão. Segura, peão, que o churrasco vai estar bom. Aí, Chico, eu tô arrumando o meu barraco aqui, vou fazer uma pousada aqui. Jura? Boa. Ah, mas eu vou ser dos primeiros hóspedes assim, eu não sabia. Você vai fazer uma pousada aqui? Não, tô fazendo aqui. Ah, mas eu vou acompanhar isso aqui, então, quando ficar pronto eu quero vir aqui, hein? Aí, ó. A gente tá... Ah, mas isso aqui já tá funcionando já? Já tem cama lá? Não, já tem dormido gente aqui, parece aqui. Aparece, aí não tem onde colocar, não tem onde colocar. O banheiro tá rústico ainda, mas... Mas funciona já? Já funciona, tem um banheiro funcionando tudo. Tem o chuveiro e tudo? Chuveiro, tem tudo. Ah, mas então se aí, eu quiser aqui, vir aqui já tem lugar. Então tem, aqui eu vou fazer outro banheiro aqui. Aham. Uhum. Quantos quartos vai ter? Seis quartos. Na verdade é apartamento, né? Porque é com... É, tudo com suíte. É tudo suíte. Olha lá vou fazer outro banheiro lá de novo aí. Uhum. Mas só tem um pronto, né? É, pronto tem só um. Mas quem... Ô Barrinha, quem que é o pedreiro seu? É eu e um colega aí. Ah, é? É nós dois mesmo. É por isso que tá devagarzinho. É, devagarzinho aí. Madeiramento foi tudo eu com o primo meu que fizemos. Isso. Agora vou trocar a janelada, que tem que trocar os madeiramentos da janela, tá muito podre. Eu tô vendo que você tá aproveitando um monte de madeira, né? Porque... Ah não, tô aproveitando. Os caibos já eram original aqui, não é? É, não, o caibo foi trocado. Ah, mas é que você serrou na motosserra, né? É, serrou de motosserra.
Ô Barrinha, mas se quiser a gente vir aqui, já dá pra ficar? Não, já dorme aí, tem dormida, cansada, vem aí, o colchão tá tudo aqui. Aí, ó. Não, mas eu tô perguntando hóspede mesmo, que se que alguém quiser vir aqui pra pagar e não sei o que, pode? Pode. Já. Então vou botar o seu telefone. É o mesmo antigo seu? É aquele? O mesmo antigo. Então vou botar aí. Ah, já tem os vasos. As bacias, tá tudo aqui pra pôr nos banheiros. Tá. É, mas tem que saber que o esquema aqui é meio rústico, né? Não, só isso. É rústico. É. Você tá vendo? Nossa, mas já tá, já dá aí. Pra ficar aqui, né? Não, já tem dormido gente aqui que vem. É, uhum. Aqui vou fazer outro banheirinho aqui no canto aqui também. Esse aqui vai ser menorzinho, esse aqui. Vai ser menor. Eu já gostei desse. Mas tudo com banheiro, uhum. Entendeu? É, porque aí você põe uma cama de sorteiro aí, o de casal cabe todinho. Uhum. Né? Vai ficar, aqui tem, aqui o outro também. Ô Barrinha, você vai rebocar as paredes, não? Boa. Vai. Vou ter que rebocar, porque isso aqui foi assentado na terra, então ele desbruga muito, então fica sujando, vai ter que rebocar. Era bonito se não rebocasse. Mas não dá pra... desbruga muito, é? Desbruga muito. Quer dizer, isso aqui foi feito na terra, quando feio foi feito na terra. É verdade, então tem que dar uma rebocada. Tem que dar uma rebocada. Mas o que você pode fazer é rebocar na terra e no cal e na areia, né? É, eu sei, tô rebocando, mas um reboque rústico. E aí nem precisa pintar, porque aí fica a cor da terra mesmo. É. Aí, ó, aqui com outro banheiro aqui, esse quarto com outro banheiro. Nossa, tá chique, Barrinha. Quem que planejou isso aqui na cabeça, foi você, não? Eu mesmo. O arquiteto e o decor. O arquiteto é eu mesmo. Aí o outro aqui tem outro banheiro também. Legal. Ô Barrinha, essa casa de quem que era isso aqui? Essa casa era do meu pai. A gente comprou esse sítio aqui em 1950. 1950. E então, essa casa aqui foi feita, eu tinha 8 anos. Você tinha 8 anos. É. Essa casa aqui, de primeiro era uma casinha de pau a pique no terreno ali. Ah, então tinha uma de pau a pique aqui. Tinha, casinha de pau a pique. Aham. Uhum. Aí, muito velhinho que já era, caiu, a gente fez essa de tijolo. Isso aqui foi feito em 1964. Ah, então vocês ficaram no pau a pique 14 anos. Fiquei muito tempo no pau a pique. Ah. Até ganhar um dinheirinho, pagar o terreno e depois construímos essa casa aqui em 64. E a cobertura da outra casa de pau a pique era do quê? Era teia comum que se teia fala, comum, né? É teia de coxa que eles falam. Teia de coxa. Que é que tá nesses ranchinhos aí fora. Uhum. Entendeu? Então a gente pegou e... E essa casa aqui, faleceu minha mãe, eu fui para um outro sítio, ela ficou fechada, e isso aqui é a madeira caronchou, pegou caroncho para ficar fechada. É. Então eu, depois faleceu meu pai, eu fui para o Serrano. Aí falece a esposa, aí eu falei para o sítio, fica aí que e eu vou para lá, vou... Deixei lá pra ele tocar lá e eu falei, eu vou construir aqui de novo. Voltou pra sua origem, voltei, né? Voltei pra minha origem de novo. Então eu tô arrumando isso aqui devagarzinho. Uhum. A instalação tá tudo aqui já quase que feita. É, porque aqui não tinha energia elétrica, né? Não tinha. Você mandou ligar? Não, mandei ligar. Uhum. Na época aqui era lamparina. Que era, uhum. Depois a gente conseguiu, já melhorou um pouquinho, vinha o lampiãozinho a gás, né? A gás? É, tinha o lampiãozinho a gás. Daí já faz uns 6 anos. Aí eu consegui a energia aqui. Agora eu tenho energia. Esse tijolo, Barrinha, ele foi... Esse tijolo foi eu com meu pai que fizemos aqui no sítio. Nossa! Foi feito aqui. Se vocês quiserem... Porque nessa época, um pouquinho de areia que tem nessa casa aí, foi puxado no burro. Porque aqui só vinha burro e carro de boi. Mal, na época. Não tinha estrada. Uhum. A gente pegava aqui pro Sem Gonçalves aqui, era só no burro, ainda tinha que ser ferrado, porque senão... Ainda tinha que ser ferrado. Senão não andava. Não andava. Né? Hoje a turma crama, né, que tá difícil, hoje você pega o carro, né, você viu... Né? No instantinho, na viela de lá. No instantinho, você vai e volta. Eu saí daqui, eu ia em São Bento buscar material no cargueiro. Buscar material para construir essa casa? Um cimento, assim, um cal, porque tem um pouquinho de cal na massa, pouco, mas tem. Essa casa tinha contrapiso, não? Ou era chão de terra? Não, isso aqui foi feito um alicerce de pedra em volta e levantou o tijolo em cima e... E o chão era de terra mesmo? O chão é terra mesmo, e não tem uma trinca a casa. É. Hoje o cara faz com tanta coisa e trinca, eu não entendo como que é isso. É esquisito. O que será isso, né, Bahia? Eu não sei, né? Ó, que engenharia que é essa, né? Eu não sei, você vê, feito assim com terra ou a massa...
E o alicerce de volta é pedra, mas é alicerce pequeno, não é alicerce no quarto, não. Mas a terra aqui, de certo, é firme também, né? Ou não? Eu acho que sim, porque você não tinha dado trinca, né? A terra aqui não se movimenta. Tem lugar que a terra movimenta, né? É, aqui não. Aqui eu acho que ela... Ô Barrinha, vocês queimaram esse tijolo aqui? Foi feito aqui, queimado aqui. Mas vocês fizeram uma roda e botaram fogo caieira, no... Caieira. É, fazia caieira. Como se fosse dentro do forno, né, que é feito. Mas daí tem que botar uma fogueira dentro? É, daí você faz as bocas dela como se fosse o forno. Ah, né? Como se fosse o forno. É, você faz os crivos assim, certinho. Tá. Que nem a caieira, né, que é mesmo aqui 16 milheiros de tijolo. Foi feito 3 bocas, entendeu? Tudo de uma vez foi queimado? Tudo de uma vez. Você faz ela... Fecha em cima, reboca em volta e põe fogo embaixo. Ah, reboca e volta para o calor ficar ali dentro, caloria ficar lá. Porque esse tijolo que você compra fora, ele é assado dentro do forno, né? É por igual, né? Ele fecha. Então, como você faz a cair, você reboca por fora, aí você põe fogo, bicho, esquenta. Quantos dias foi? Uma noite e um dia. Uma noite e um dia. Uma noite e um tinha dia. Que não podia deixar parar o fogo. Não, o fogo tem que até enquanto ele não vara a lavareda em cima, você não pode. Hoje eles não queimam mais tijolo, hoje eles falam assar o tijolo. Né? Antigamente o tijolo era queimado. Ficavam uns meio preto, outros meio branco, aqui, né? Aqui você olha esse tijolo meio vermelho que tá aqui. Ó. É os mais queimados. Isso aqui é um vidro. Isso aí é um vidro de queimado. É um vidro. Né? Aí os que ficam mais por fora ficam mais branquecento, mas. Agora hoje você pega o tijolo dele, você faz assim na mão, você quer. Crack. Vocês botaram marca no tijolo, aquelas? Tem. Eu vou pegar, tá lá fora, né? A marca do meu pai é L, Lázaro. É L? Só um L? É, só um L, Lázaro. Tem a marca, tudo certinho. Legal. Nossa, Barrinha, eu fico tão contente de ver você empolgado, com 72 anos, ainda fazendo projeto de fazer uma pousada aqui, contando essa história. Dá pra ver que você tem satisfação e orgulho. Não, tem gente que crama, eu acho tão gostoso viver, né, mamãe? Só que você não pode parar. Se você parar, você morre. Pois é. Entendeu? Eu estive morto, que você sabe, né? Você contou, né? Eu vim do hospital, o médico falou pra mim, ó, você tem que fazer terapia, fazer isso, fazer aquilo. Terapia de cabeça? É, porque rachou a cabeça, né? Rachou, saiu os pensamentos. Daí, ele ainda perguntou pra mim, você fuma? Eu falei, ó, muito difícil. Eu fumo de rolo, quando eu vi o cara fumando, às vezes eu fumava. Bebe? Eu falei, às vezes bebo também. Uhum. Ele falou, tudo que você fizer de menos, é melhor. Você recupera mais rápido, né? Aí me deu um vidro de remédio. Eu não bebi o vidro de remédio até hoje. Tá em casa. Não fumei, não bebi. Aí depois de 1 ano e 6 meses, que daí... Você vai comer um churrasco, pô, tem que ter uma pinguinha. Né? Eu não bebo cerveja, não vinho às vezes até tomo, assim, mas também não gosto. Entendeu? E graças a Deus, eu voltei lá depois, o médico ligou, você tem que vir aqui, o que aconteceu? Eu voltei lá. Ele falou, olha, comemore 2 datas. Uma da que você nasceu e da outra que você sobreviveu. E nós estamos aí, enquanto Deus der vida, saúde, né? Que eu acho que é o principal da gente. Não, com certeza. Né? E coragem, né? Tem gente que tem tudo também, mas não tem coragem. Falta coragem. Aí vai... Ô Barrinha, última pergunta pra você. 72, você vai... Você já fez? Vai 71, fazer? Vou fazer 71. Ah, 71? 71. Então me confundi. Eu sou de 46. Tá, e que dia que é? Dia 20 de novembro. Ah, ainda tá pra frente, é, né? A gente vai comemorar de 18 por causa do feriado, né? Do sábado. Pra pegar a turma. Porque daí vai ser segunda-feira o dia, dia 20. Então é mais difícil da turma vir, tá, né? A família trabalha fora. Uhum. Então por causa disso que a gente vai fazer no sábado. Vai ter aquela missa, aquela comemoração, aquela reza, né? Estamos querendo fazer um tercinho lá. Um tercinho, é. Só se os colegas não vêm, bem, porque... Vai ser cantado ou não vai ser? É, se for, vai ser cantado. E você vai ajudar a cantar? Vou ajudar a cantar. Se ele vier, os legal companheiros, né, vão fazer. Então, nós estávamos falando de 71 anos. Você toma algum remédio? Às vezes, quando eu saio assim, comer um churrasquinho, eu tomo um remedinho. Qual? Uma anelinha. Eu não tomo remédio. Não. Eu dei que eu vim do hospital, eu não tomei uma injeção, faz 3 anos e pouco, e nem um comprimido. Eu não me cedo com essas coisas. Tá bom. Oh, mais é cedo aí. Ainda. Tô indo, pai. Vai lá, Barrinha, vai lá então. Vai cedo. Thank you.
Ah, você foi apartar o bezerro? Aí o bezerrinho. Aí o bezerrinho, aí o bichinho. Esse é um aqui que tá... É, eu achei um no mato, a vaca criou no mato faz uns 3 dias. Ah, criou no mato? É, hoje eu achei, aí. Ah, hoje que você achou? Hoje que eu achei. Ah. Porque o bicho sai e esconde. A vaca sumiu. Eu fui achar a vaca num canto sozinho, só ela com o bezerrinho. Mas você achou por acaso ou você estava caçando? Não, estava procurando. Estava caçando, é. Estava procurando. E você vai pelo rastro, né? Pelo rastro. É mato. Aí, essa vaca é uma beleza. É essa uma, né? Que é a girolanda. É essa aí. Uma girolanda. A vaca dá 10 litros de leite. E a outra é novilha. A outra é novilhona. A outra é novilha também. Aqui nós faz de tudo. Ô Barrinha, e casamento? Tá bom sem mulher ou tá, tá difícil? Você não vai responder essa pergunta? Não posso responder sim, sabe o que acontece? A gente... hoje tá difícil você encontrar aquilo que você já teve, né? Eu acho difícil, né? Porque hoje tá muito moderno o povo, a gente tem um costume mais roceiro. O povo hoje só quer a cidade, né? A turma veio aqui e comigo, nossa, mas você tem que morar na cidade, você fica sozinho aqui no mato. Eu falei, não, quem quiser ficar comigo vai ficar no mato. Ela falou, mas então, eles falam, mas então, mas tá difícil. Eu falei, não, não tá, eu tô bem. Você entendeu? Gostei da resposta, Barrinha. Muito bom. Não é? É isso aí. Time que tá ganhando. Você tem que ter uma... Eu com a minha mulher, graças a Deus, nós... trabalhava, ajudava a tirar leite, ajudava a fazer de tudo, entendeu? É uma parceria boa. É uma parceria boa. Agora, hoje já tá mais difícil, é que eu falo, eles vêm e falam, né? Mas você tem que ir pra cidade, não. Se eu gostar da cidade, eu moro em São Paulo, tenho filha que mora lá, outro filho mora em Troncoso, na Bahia. Eu nem de praia não gosto muito. Você é da roça mesmo? Não, eu nasci no campo, né? Legal. A vida inteira andando a cavalo e coisa, né? Eu digo achar uma negra que gosta do campo, aí posso se der certo. E como tá bom assim, então tá bom. Vamos indo. Vamos indo. Uma hora aparece, né? Mas na internet. É, você começa a fazer propaganda assim. Vai chover melhor. É, daqui a pouco bate umas aí. Viu? Aí você vai testando. Vai testando. Vai testando, faz período de experiência aí. Vai pegando experiência. Vamos ver o que é. Período de experiência. Já sabe que tem que trabalhar, né? Não, tem que trabalhar. Tem que trabalhar. Eu tenho gente que trabalha aqui. Eles chegam aqui 8 horas. Eles chegam aqui e falam, ó, fala uma música, eu tô contra almoçar. Mas por que eu levantei 4 horas da manhã? Eu fico doido. Eu falo, vocês parece que nasceu pra dormir? Tá doido. Falar em dormir, nós vamos dormir lá, Barrinha. Beleza. Tchau, tchau. Tchau, falou.